Item 3 da pauta, processo 485000016632018 traço 74. Assunto: Pedido de reconsideração interposto pela Eletrobras Distribuição Alagoas ED Alagoas, em face do despacho número 1062-2018, que deferiu o requerimento da recorrente de antecipação de componentes financeiros diferidos. No processo tarifário de 2017 com recursos da Reserva Global de Reversão, RGR. Diretor Relator, Efraim Pereira da Cruz. É... Eu vou passar direto ao relatório. Portaria 388 de 26 de julho de 2016 do MME aprova os termos e as condições para. Prestação do serviço público de distribuição de energia elétrica por órgão ou entidade de administração pública federal, instituindo as distribuidoras designadas. A portaria 424-2016 do MME de 3 de agosto de 2016 designa a Companhia Energética de Alagoas, denominada Eletrobras Distribuição Alagoas, como responsável pela prestação do serviço público de distribuição de energia elétrica, com vistas a garantir a continuidade do serviço. A lei. 13.360, de 17 de novembro de 16, autoriza empréstimos de recursos da Reserva Global de Reversão RGR para o custeio e investimento das empresas designadas. Consoante a Portaria 346 de 2017 MME de 1 de setembro de 17, no processo tarifário do ano de 2017, a ANEL deveria flexibilizar de forma transitória os parâmetros regulatórios das designadas, com o objetivo de permitir o equilíbrio econômico da concessão. Os novos parâmetros regulatórios, perdas, fator X e custos operacionais a serem utilizados nos processos tarifários das distribuidoras designadas foram homologados pela resolução 2349 de 28 de novembro de 17. O reajuste tarifário da EDA Alagoas com a adoção dos novos parâmetros foi homologado conforme resolução 2306, de 26 de setembro de 2017. Nesse processo foi decidido que R$ reais e dez centavos seriam diferidos, mediante tratamento como componente financeiros, a serem considerados nos processos tarifários seguintes. A resolução homologatória 2370 de 27 de fevereiro de 2018, viabiliza a concessão de empréstimo do fundo RGR AED Alagoas. Como antecipação do montante diferido no processo tarifário de 2017, nos limites impostos pelo despacho 447 de 27 de fevereiro de 18. A Superintendência de Fiscalização Econômica e Financeira SFF indicou os montantes provenientes do fundo RGR referentes à antecipação dos componentes financeiros AED Alagoas, pelos despachos 506, de 6 de março de 18 e 541 de 9 de março de 18. A portaria MME número 122 de 4 de abril de 18 flexibiliza os limites à concessão do empréstimo de fundo RGR à ED Alagoas para atendimento à condicionante para atendimento a condicionante definida no artigo 20 da resolução 20 de 8 de novembro de 17 do Conselho de Programas de Parcerias de Investimentos CPPI. Por meio da carta CTA PR 030 de 6 de abril de 18, a ED Alagoas solicitou antecipação dos recursos de feridos, diante da flexibilização permitida pela portaria MME número 122 de 18. O pleito foi acatado conforme despacho 1.062 de 15 de maio de 18, que autoriza o um empréstimo de R$ 48.080.144,09. Pela carta. CTA DR 018 de 30 de maio de 2018, protocolado na ANEL, na mesma data, a ED Alagoas apresentou pedido de reconsideração contra o despacho 1062 de 18, para conceder parcela complementar a CEAL referente à diferença no saldo disponível para antecipação de componentes financeiros diferidos no processo tarifário de 2017 com recursos da reserva global de reversão. A SFF elaborou o juízo de reconsideração de 31 de agosto de 18, recomendando à ANEL conceder provimento ao recurso da ED Alagoas para o cálculo do empréstimo do fundo RGR liberado em maio de 2018, de forma que a ED Alagoas capte o montante adicional de R$ 11.140.704,01. Em 10 de setembro, o processo foi distribuído por sorteio a esta relatoria. Análise. Recepciona-se o recurso administrativo, pois preenchido os pressupostos legais de admissibilidade recursal. A recorrente indicou na carta CTADR de 18 de 2018 que a ANEL atribuíra o valor equivocado ao empréstimo concedido, registrado no despacho 500, de 6 de março de 2018. Para cálculo do saldo remanescente, de reais e R$ centavos. Expressos no despacho 1062, a nota técnica 72 de 18 SFF-ANEL considera o total de recursos já antecipado como equivalente à soma do valor presente na tabela 2 do despacho 500 e do valor complementar do despacho 541 nesse sentido, em vez de 28 milhões registrados no despacho 500 de 2018 como concedidos à Alagoa por antecipação de ferimento no processo tarifário 17, o valor o valor correto seria de 17 milhões 394, 934 reais e 66 centavos, o que quando deduzirmos vai dar aquela conta de 11 milhões. No juízo de reconsideração, a SFF reconheceu que o valor concedido à Ede Alagoas como antecipação do diferimento publicado no despacho 1062 de 2018 fora calculado com base em montante equivocado de recurso liberado. Entretanto, cita, entretanto, na primeira tranche. De 28,5 milhões de espaço de 518, o cálculo não havia sido atualizado pela postergação de 30 dias da aplicação da redução dos empréstimos após a flexibilização tarifária para ajuste do fluxo de caixa em conformidade com a inovação trazida pelo artigo 6 da resolução homologatória 2.349 de 17. Nessas circunstâncias, a Superintendência apresentou tabela com os valores corrigidos, resultando em saldo a ser concedido à EDA Alagoas de um centavo, conforme apresentado na tabela 1. Diante do exposto, entende-se que o saldo complementar recalculado pela SFF deve ser concedido à ED Alagoas para atender às determinações da Portaria MME 122 de 4 de abril de 18. Passo ao dispositivo. Voto. Com apoio nessa fundamentação e no que consta no processo três de 2018, 74, voto por conhecer do pedido de reconsideração interposto pela Eletrobras de Distribuição Alagoas, é de Alagoas, contra o despacho 1.062, de 15 de maio de 18 e no mérito dá-lhe provimento para conceder empréstimo proveniente do Fundo de Reserva Global de Reversão, RGR, a ED Alagoas, no montante de R$ 11.140.704,01, referente ao saldo remanescente dos componentes financeiros diferidos no processo tarifário de 2017, para atendimento exclusivo à condicionante definida no artigo 20 da Resolução número 20, de 8 de novembro de 2017, do Conselho do Programa de Parcerias de Investimento, CPPI. A ser deduzido dos componentes financeiros diferidos no processo tarifário de 17, conforme o parágrafo único do artigo 6 da Resolução Homologatória 2.306, de 26 de setembro de 2007, b. Estabelecer como condição precedente para o empréstimo ou encaminhamento à Câmara de Comercialização de Energia Elétrica e à ANEL termo de aceitação. Voto ainda por determinar que a Superintendência de Fiscalização Econômica e Financeira SFF retifique a tabela 2 do despacho número 500, de 6 de março de 18, em relação ao valor adotado aí de Alagoas de R$ 28.535.638,67 para R$17.394,00. R$ 1.934,66, para indicar o um montante correto de recursos antecipados dos componentes financeiros. É o voto. Em discussão, diretor Efraim, só para elucidar aqui, eu estou entendendo que a, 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 a distribuidora CEAL recebe mensalmente recursos da RGR e ela teria um saldo remanescente de 48 milhões. E a, a ANEL entendeu que desses é, desse 48 milhões, 28 milhões foram já foram pagos a Alagoas. Essa foi a decisão da SFF. No Só que aí. no despacho 500, o entendimento pelos cálculos daria 28.535.638.67. E esse número foi contestado pela EDE Alagoas. E, e aí a SFF, em reconsideração, ela, conforme tabela. Isso, aí era os 28, só que houve um pedido de reconsideração e a CFF anuiu que não foi 28, Perfeito. foi 17. 17. E agora a gente está autorizando, então, o pagar que so... a diferença. É, é que na verdade ela teria um é saldo isso. de 11.144,000, por esse equívoco, do despacho 500. Perfeito. Então, em votação. Voto com o relator. Eu também voto com o relator e proclamo que a diretoria da ANEL decidiu. A diretoria do ANEL, por unanimidade, decidiu conhecer do pedido de reconsideração interposto pela Eletrobras Distribuição Alagoas, em recurso contra o despacho 1062, no mérito dá-lhe provimento para conceder, então, o um empréstimo proveniente da RGR à Eletrobras Distribuidora Alagoas, no montante de R$ reais e 1 centavos, pelas razões explicadas no voto do diretor Efraim e os demais itens conforme já proclamado pelo diretor Eflain no dispositivo de voto próximo item